Ah, mano, arrisca, caralho. O Scarpa vai entrar, mano. Na cobrança de mal. Vai entrar quando? Aí, rapaziada do patrimônio. E aí, a burra, né, mano? Fazendo a. O Cauê comandar isso aí e vai ficar pronto pro segundo tempo. E aí, Donati, como é que tá essa expectativa aí? Tá batendo, né? Tá batendo forte, cara. Mas tá confiante, né? Tô confiante. Acho que vai acho que bom. Vai dar bom, né? Mas tem sempre a expectativa de não dê, né? Então... É isso aí, né? Mas não, tá, faz não, parte, não, né? Cara. Ó, apresentar pra vocês aqui, ó. Esse aqui é o Salame. E aí, beleza? Salame, quanto? Como eu falei, lá 1-1, mano. 1-1? Ah, tá bom, né? Tá bom, né, mano? Tá ótimo. Tá ótimo. E aí, Pepe, confiante? Confiante, mano. Eu tô, né, vai chegando perto do jogo, dá aquele sustinho, mas eu tô confiante, mano. 2-0 pelo menos. 2-0. E você, amigo? 2-0. Hoje o palpite. O palpite coletivo vai dar certo. 2-0. Demorou. Certinho. Fica aí atrás da faixa, eu tiro a foto. Sorriso. Ó. Valeu. É isso aí, rapaziada. Bora pro react, hein? Cadê menor, hein? Menorzinho não vem, rapaziada. Cusão da porra. Ah, tá. Comprei aqui o salgadinho. Ô, valeu, dá um salgadinho. Valeu. Fala, cachorro, meu. E tá vocês. Vai derrubar essa porra. Ih, começou, mano. Começou, porra! Puta que pariu! É o melhor goleiro do Brasil, o Everton! Puta que pariu! É o melhor goleiro do Brasil, o Everton! Rocha! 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 Luan! Luan, Gomes, Renan, Danilo, Zé Rafael, Veiga. Você é louco, ele tava muito ligado, mano, o Everton. É que pegou mal na bola também, mas, mano... Ô, Otto!
Nossa, ele é canhoto, Dona. Pega cruzada ali. Vai dar puta, ele tá me enchendo. Vem aqui. Rock. Fechada. Rock. Tá cagando, mano. Do jeito que você tá falando. Tá enfiou lá no meio, agora não consegue sair, ó. Ó, que burro, caralho. Vai, sai dele. Ai, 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 ai. Mas atacar mais, mas o problema é que o Palmeiras não pode ficar rifando bola, mano. Tipo, você não fica vira presa fácil pros caras, mano. Ah, não dá certo. Sai, sai, sai. O toque aqui do outro lado. Não, não. Ah, não vai dar, não. Como assim? Não vai dar, velho. Cara, ele não viu essa bola ainda. Eu também, mano. No cruzamento. Olha o Marcos Rocha, Jesus Cristo. Segue o fluxo, diz. Nesta não vai perder, não vai perder pra esse morto, né? Calma, calma, calma. Isso. Aí, ah, é, caralho, tá horrível, mano. É Arapuca. Isso é Arapuca, tenho certeza que era Arapuca. Mano, certeza. Certeza que os caras do São Paulo entraram com uma chuteira mais preparada que a nossa, mano. Agora é o do Gomes. Vou até tirar minha cerveja aqui que eu vou levantar pra comemorar, meu amigo. Cuidado, hein? Cuidado que a gente vai comemorar agora, velho. Dudu que vai bater o escanteio. Se for o Dudu, é caixa. Deixa eu ver. 2005. E vamos se cumprimentar aqui, porque já deu, já. Já deu bom, já. Parabéns aí, gol. Valeu! Parabéns, Batata. Boa noite pra nós, hein, mano. Da hora demais, mano. Caralho, cara, vamos chegar o Caio pra caralho. Mas, mano, tem possibilidade, hein? Não, vai sair, vai sair. Conversa ali com os jogadores, Dudu, na cobrança, bola cheia de efeito. Puta que pariu, velho! O nome subiu, hein? Foi o Luan da Aparecida, meu amigo. Você viu como ele cruzou? O que foi isso, meu velho? Meu Deus do céu, mano. Ai, papaizinho, pariu, mano. Foi o Renan, mano. Mano do céu! E o Renan quase fez no Paulista também, hein, mano. Ganhar esse meio aí. Caralho. Boa, Dudu! Mais uma! Boa, Dudu! É, caralho! Boa, moleque! Voltou pra valer! Cruza direitinho! Quem é? Não, Rony! Não, mano! Foi o Breno, mano! Ah, Breno! Caralho, Breno! Que isso, velho? Esse gramado tá escorregando pra caralho. Mas que gramado? Não, mas peraí, mano. Ah, não, isso era de esquerda, mano. Era de esquerda essa bola. Ele é pra chutar, mano. Ó, de esquerda, de primeira, de esquerda. Eu sinto o pé, né? Mano do céu, que foi isso, não, Breno. Mano, caralho, Breno. Mano, se é pra fazer isso, bate rasteiro no gol, então, mano. Ou tenta dar no Rony, que tava do lado ali. Porque ele não fez nenhum outro. Nem bateu, nem cruzou, mano. Não fez nada, mano. Vale, tá marcando 31. Porra, 31-40. O Palmeiras tenta chegar. Cadê nosso meio, mano? Então, cadê o Veiga? Caralho, mano, é que eu consigo entender isso, cara. Caralho, não adianta, mano. 5-8, mano. Tá pegando fogo, pô, mano. É mesmo? Deita aí, mano. Ah, não, mano. Vai sair com esse botão e erra, caralho. Pega! Boa, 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 caralho. Vai, caralho. Chega batendo, meu irmão. Cruza. Ah, que porra, mano. De novo, velho. O que tá acontecendo aqui, velho? Ele tá tendo que virar o corpo, baixo de esquerda, caralho. Caralho, que doente. A mesma coisa ele fez, mano. Ele tá virando o corpo inteiro, completamente zero. Caralho, parece o Space Jam, mano. Doente, tiraram a habilidade dele, mano. Vamos sacar esse maluco. Tiraram a vida do corpo assim, mano. Não, tira, velho. Pô, baixo de esquerda, cruzado, mano. Caralho, mano. Não, mas, ó. Olha que loucura. Não faz sentido pra mim, ó. Esquerdinha. Ele tá tendo que virar o corpo, mano. Olha o pé, ele chutou o pé, mano. Beijou o lance aí. Caralho. É pequenininho. Ele fica nervoso. Tá. Parou. Ele olha o gol agora. Ih, agora sim. Descer com 1-0. Foi na área, Veiga. Tá acabando. Ah, Veiga, vai tomar no cu. O que foi isso? Ah, vai tomar no cu, mano. Ele deu, mano. Ele deu a bola pros caras, velho. Ele deu essa, mano. Vai se fuder, mano. Ele parou por quê, então, mano? Nossa, mano. Nestor picando. Final de primeiro tempo, hein? Final de primeiro tempo, rapaziada. Vamos confiar, porra. Perdeu, né? Caralho, Zé. Nossa, morto, Zé. Caralho, vai se fuder, mano. Jogada toda merda. Tá louco, mano. Que é isso, mano? Tá frente de chave, caralho. Ah, mas o cara atropelou ele, mano. Que é pra ver, Salame? Não. Ah, não. Ele vai dar amarelo, mano. Ah, não, mano. Filha da puta. Pra virar o carvão aqui, dona. Aqui, ó. Ah, não, mano. Que lado franhudo do caralho, mano. Boa bola, moleque. Boa, caralho. Vamos, Wesley. Meu Deus. Ah, caralho! Jogado, tá esse moleque! Caralho, vai trocar na cara, mano!
tinha que ter tocado. Né? Nossa. Ah, batata. Mas ele batata. Ele não chutou, não. Agora ele ia achar balada. Ah, não, se ele cai ali, eu não sei, não. Mas ele não chutou, não. Ele tocou pro Royo. Batata, ele foi muito bem. Tocou, mano. Se ele cai ali, não sei, não, hein, mano. Se ele cai ali, não sei, não. Agora do lance, ó. Lado de ombro, a bola levantada, tentativa de cabeça. Chega! Puta, que pariu, mano. Bate no chão. Tá bom. Filha real, pela primeira vez. Ai, fudeu. Tudo aquele drible merda que tomou e... Ai, não. Meu Deus! Nossa senhora! Ah, não, Palmeiras, mano. Mas aí é foda, hein, mano. Ah, três bolas, velho. Ah, que gol merda, mano. De novo desse arrombado. Esse arrombado só faz gol na gente, velho. Não acredito, velho. Ah, não, que zica merda, mano. Aí é foda. Ah, não é zica, não, Batata. Ah, mano, duas defesas. Ah, não é zica, que zica. É burrice, velho. Não, então, ninguém tira a bola, mano. Olha, mano, ó, isso não é zica. Uma, bola, duas, pô. Três, quatro, velho. Ah, quatro vezes, mano? Podia acontecer, né? Pô, quatro vezes, mano. Eu tomou um drible muito bosta na lateral, hein, mano. Ó, mano, uma, duas, três, quatro, velho. Não dá, velho. Ah, gol desse merda de novo, mano. Tá de sacanagem, velho. O que não podia acontecer, velho? Tava jogando bem. Caralho, que puta que pariu. Toda hora, mano. Puta que pariu, velho. Tem que empatar essa porra aí, mano. Caralho, tava jogando bem, mano. Porra, vai tomar no cu. Que desatenção, velho. Chutar com a bola grudada no pé, aí o outro tá lá impedido, lá na frente, eles não se tocam esse Rony também, mano. Caralho, deu no grito, velho! Deu no grito, mano! Vale jogo de corpo agora, porra? De novo, mano. Cagado de novo, mano. Filho da puta. Olha, vamos bater rebate do caralho. Pô, a bola também tem que bater. Filha da puta, ah, mas quatro vezes, velho, é demais. Fizeram nada pra construir esse gol, mano. Foi um puta gol, filha da puta, mano. Esse é o Veiga só escorregou o jogo inteiro, ah, mano. Tem que mexer nesse jogo aí, velho. Vamos, velho, troca essa porra aí. Bota o PK e o Scarpa nessa porra aí. Olha o Zé, tá demais, mano. Porra, que porra. Caralho, mira. Põe o Piqueires nessa porra também, mano. Bota um lateral ofensivo. Domina, domina. Marcos Rocha, faz algum. Ah, pelo amor de Deus, velho. Marcos Rocha, tira a merda. Inacreditável. Eu posso assistir, velho. O gol do caralho, velho. Vai tomar no cu. Olha isso aí, mano. Olha isso, velho. Olha esse gol que o Palmeiras toma, mano. Olha. Ah, que é isso, cara? Na moral, vai tomar no cu, mano. Pô, inadmissível um bagulho desse. Não tem um filho da puta pra entrar na frente da bola. Mano, a gente não joga nada e ainda tem azar com esse filho mano, da puta. É isso que eu falava. Deixando essa bola com solta a bola, Zé. Zé, vocês querem matar nós, mano. Vocês querem matar nós, aí, mano. X1, velho. Olha, o Zé tá devagar, não consegue chegar no Pablo. Olha o Zé. Vamos, Zé Rafael, cara. Olha, frente de mão puxadaço, velho. Pelo amor de Deus. Ah, que é, mano? Vai tomar no cu, Piton. Vai tomar no cu, desgraçado. É nóis? É nóis, caralho. Porra, é isso aí, mano. Eu não veio pra isso. Só tem ele, mano. Ah, eu duvido muito que ele vai fazer. Ah, mano, arrisca, caralho. O Scarpa vai entrar, hein, mano. Vai entrar quando? Aí você vai na direção do gol, PK, na direção do gol. Vai para a cobrança, uma pancada direta. Tá certo? Me perdoa, Deus, me perdoa! Vamos, porra! É isso, caralho! Caralho! Chupa! Vamos, Rock! Que gol importante, caralho! Que gol importante, pô! Vamos, caralho! Foi bom, xinguei o PK, mas sai daí, PK! Caralho, eu xinguei o PK, mano. Esse gol que a gente tomou foi uma porra. Mas a gente não merecia, mano. Porra, a gente não merecia perder esse jogo. Isso é fato, velho. Calma, mano. Não merecia eu perder. Eu acho que ela tem onde virar, hein, mano. Também acho.
Você faz a piscada aí, a gente tem que aproveitar. Ah, mas, né? Isso. Opa! Pegou, hein? Boa, Veiga. Boa bola. Vamos, Wesley. Meu Deus! Ah, não! Veiga, vai chupar um pé no chão, mano. Porra! O Everton, mano, mas aí você vê a diferença de goleiro. O Everton, eu não sei se teria tomado esse gol. Ah, bateu bem. Desviou, né? Ah, é, pode que desvia. Vai dar pênalti no Luan. Bola levantada, saiu o Thiago. Calma! Tem só pra comer. Ai, meu Deus, velho! Seria mesmo, seria o Rodrigo da Aparecida, cara. Você imagina, mano. Nossa, você imagina, velho. Mano, despretensioso. Meu Deus do céu, velho. Pode, velho. Não é possível. O cara chega de trás, velho. Impressionante, a bola bate e rebate, sobra pros caras, mano. Quando a bola parar. Vamos, Marcos Rocha, mano. O Marcos Rocha é o filho da puta de Marca Maior. O lateral. Faz a falta agora. Aí. É o lateralzinho da puta que te tem. Olha o que ele arrumou, mano. São Paulo. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Olha o que ele arrumou, esse filho da puta desse lateral. Falta. Falta, pô. Ah, você tá sacanagem que ele não deu essa falta, mano. Acabou o jogo ali, não falta. Ele deu falta, mano. Acabou, né? Eu vou falar uma coisa. Ah, mano, vai tá. Tá bom. Pelo menos o time foi atrás. É, Rock. Final de jogo. 1-1, hein? O que tu achou, Rock, do jogo? Gostou? Não quer falar, né? É, rapaziada. Final de jogo. Empate bom, né? Empate bom pelo que a gente viu aí do jogo, né? Começamos perdendo, mas fomos em busca do empate. E ele tá aqui pra falar com a gente, grande Donati. Ah, cara, eu tô feliz com o resultado. Fiquei até, falei com a rapaziada aí que eu acho que se tivesse mais tempo a gente podia ter buscado uma virada, porque acho que o Palmeiras jogou melhor, acho que a gente merecia mais. Foi bom. Tá ótimo, né? Vamos ver agora. Tá bom demais. Terça que vem, né, do Pepe? É, terça que vem mais um jogo decisivo. É, Palmeiras tem que manter essa pegada que teve hoje. E, cara, vamos pra cima dos caras, velho. Acho que a galera que tava comigo com o pé atrás deve ter ficado mais otimista. Então, mano, vamos pra cima dos caras, velho. É isso, rapaziada. Você que não viu o pós-jogo também na nossa nosso estúdio aqui, na casa dele, o grandalhão Cauê. É isso aí, galera. Não deixem de assistir o pós-jogo, o pré-jogo e tudo o que a gente fizer ali naquele cantinho lá que tá top, mano. É isso aí, rapaziada. E esse cabelo, amanhã eu vou lá no Jaça, hein? Lá no Jaça não vai cortar isso aí. Falou, rapaziada. Se inscreve no canal, ativa o sino e... É nóis. Até não sei quando.